E as pílulas de vidro Dr. Ross, laxativas e antibiliosas, através da Rádio Nacional, passam a apresentar... Tancredo. E Trancado. Zé Tancredo Trindade e Apolo Trancado Correia. Numa história de Guiarone, desta vez intitulada Tancredo e as diversas mães da criança. Eu vou vir o meu filhinho queridinho no colégio. Olha aí, Trancado. O meu filhinho queridinho. Um desgraçado com quase 2 metrinhos de tamanhozinho. É tenebroso. Por quê? Tenebroso por quê? Porque isso é uma falta de sentimento pedagógico. Hein? Que é isso? Eu não sei, mas um filho tem que ser educado cientificamente. Esse negócio de meu filhinho, meu benzinho, meu gatinho, meu outro bichinho, é por isso que meu filhinho nunca será um homem igual ao seu pai. Deus te ouça! Mas o que acontece, Tancredo, é que para os olhos de mãe o filho não cresce. O filho é sempre pequenino. Quer dizer que se minha mãe fosse viva, a essas horas eu estava me botando uma chupeta na boca e uma fralda na zona rural. Falando é no sentido simbólico, é isso? E eu tô falando no sentido estrambólico. É preciso tratar o filho com energia para ele compreender as suas responsabilidades cívicas, ideológicas, patrióticas e homeopáticas. É, isso é muito bom para vocês que não sabem o que é ser mãe. Olha aí, a velha mania do cartaz. Ser mãe, uma coisa tão simples. Não precisa nem tirar a carteira. Ser mãe, grande coisa. É claro que vocês não compreendem, nem compreenderão jamais. Só as mulheres sabem o que é ser mãe. Mas tem que saber, minha filha. Praticando desde o tempo de Adão e Eva. É, quer dizer que ser mãe não é nada, né? Ser pai é que é difícil. Claro, pai é que é o burro de carga. É, tá muito bem. Mas eu queria que você fosse mãe um dia só. Você ia ver. Ia ver o quê? Tem tanta mulher que tem aí com 15 filhos. E não, você não vai me enganar que alguma mulher é mais homem do que eu. Tá bem. Tá certo, tá bem. Deus ainda vai te castigar você só por causa dessas coisas. Bem, eu vou sair, sabe? Eu vou ver o meu filhinho queridinho. E até lá, até lá. Tá vendo, Tancado? E ela ainda me roga a praga com aquela cara de presidente de fã-clube. Abre o olho, Tancredo. Ela disse que Deus vai te castigar. Castigar de que jeito? Tu já viu um homem ser mãe? Já. Eu conheço um camarada que é uma verdadeira mãe carinhosa. Pô, mas isso é outra conjuntura. Tu já imaginou eu mãe? Eu me queixando de não poder fazer o crochê por ter uma criança chorando no bercinho. É gozado, né? Tancredo! Tancredo, olha pra trás! Aonde? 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 Aí, Tancredo, tem uma criancinha chorando perto de você! Essa agora é que foi de mau jeito, Trancado, faz essa criança parar de chorar. Eu não, a praga não foi pra mim. Mas eu não aguento essa choradeira. Peraí. Vem cá, meu filho, vem cá, vem. Coitadinho, tão bonitinho, tão bonitinho. Ele tá chorando de frio, coitado, é careca, é isso. Ah, não é careca não, Tancredo, tá de cabeça pra baixo. Deixa eu pegar ele, peraí, deixa eu pegar ele aqui, tão bonitinho. Tão engraçadinho, tá, dorme, meu filhinho, do meu coração. Dorme direitinho, se não leva um safanão. Tancredo, ele calou a boca. Você tem um jeitinho pro negócio. Fica quieto, Trancado. Não espalha, não. Não espalha, não. O quê? Você devia até ter orgulho. Orgulho de quê? Compreenda a minha conjuntura. Olha aí, Tancredo, olha aí. Ali no fundo do balaio, olha.
Um bilhete. Cadê? Um bilhete? Vai. Para que seja da cegonha. Sim, porque essa cegonha tem muita coisa que me explicar. Trancado? Lê o bilhete aí enquanto eu seguro a criança. Lê de que jeito? Você sabe que eu sou analfabroto. Então segura a criança que eu leio o bilhete. Lê de pressa, lê, Tancredo. Lê, o que é que diz? Calma, calma, peraí. Não me bota nervoso que o bilhete já está escrito uma caligrafia nervosa. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver. O quê? Tá dizendo que a criança tem CC? Não, não é nada disso. Deixa eu ver. Seja você a mãe do meu filho. Ah, isso é contigo. É tenebroso. Seja você... Você é a mãe do meu filho que não tem pai. O pai dele, que eu muito amei, era um santo rapaz, mas um grande mentiroso. Devia ser filho do grande milionário Olavo Cordeiro. Se fosse verdade, meu filho recém-nascido seria neto do milionário Olavo Cordeiro. E eu não precisaria entregá-lo a ninguém. Mas como é mentira, aí está meu filhinho sem pai, sem ninguém. E eu sinto que ele estará melhor longe de mim. Eu poderia dá-lo a uma das minhas conhecidas, mas tenho mais confiança nos estranhos. Por isso, deixo-o nessa casa e farei o possível para nunca importunar com a sombra da minha desgraça o futuro de meu filho. Oh, meu querido filho, meu adorado filho, adeus. Meu adorado filho, adeus. Adeus. Boa viagem. Obrigado, mas peraí. Pra onde é que eu vou, hein? Pra lugar nenhum, sua zebra. O adeus é pro menino que eu tô dando. Tancredo, ele tá querendo chorar. Anda com ele pra cima e pra baixo que ele não chora. É, como é que eu vou andar com ele pra cima e pra baixo? Eu não sou elevador. Tancredo. Yes. Eu acho que ele quer mamar. Olha aí, olha aí. Não se engane não, fique sabendo que se tu não é elevador, eu também não sou leiteria não, viu? Mas o que é isso? Sim, que novidade é essa, Tancredo? Faz você com essa criança nos braços. Sigo meu triste destino. Xadoca, lá fora tá chovendo? Não, não está chovendo, coisa alguma. Não é que aqui dentro tem goteira, minha filha. Tancredo, aí tem jacutinga. Aguenta que eu já senti a caatinga. Por favor, abra a porta, hein? Não posso porque eu tô segurando a criança. Trancado, abra a porta. Não posso porque eu tô segurando o Tancredo. Ah, meu Deus, é incrível. Eu tenho que fazer tudo. Sem mim nada se faz, nada se resolve. Oh, Xandoca, deixa ele comigo. Isso é conversa de candidato a vereador. A senhora deseja alguma coisa? Meu filho. A benção, mamãe. Ah, você é idiota, Trancado. Não é com você? Ah, é pena. Se eu tivesse uma mãe assim, eu não saía de casa. Meu filho. Filho das minhas entranhas. Eu quero meu filho. Pode levar. Aliás, já leva ligeiramente tarde. Um momentinho. A senhora é a mãe dessa criança? Sim, senhora. Sou a mãe dessa criança. Onde foi que ela nasceu? Nasceu em Madureira. Seu nome é Eunice? Não. Meu nome é Iracema. Alguém roubou o meu filho do bercinho junto de mim. Espera aí. Alguém roubou a criança ou foi a senhora mesma quem o abandonou aqui, dentro de uma cesta? Não interessa isso. Ah. Eu quero meu filho porque sou a mãe da criança. Eu sou a Iracema. Oh, Iracema, deixa a criança e vamos ao cinema. Eu? Eu deixar o meu filho dileto do meu coração para ir ao cinema. Por quê? Porque Iracema não é para me gabar, não, mas você é muito boa. Afinal de contas, você me entrega a criança ou eu dou parte à polícia? Tá, vamos com calma, dama. Não precisa dar parte à polícia, não. Pode ficar com ela toda para a senhora. Sinto muito, dona Iracema. Porém, só lhe entregarei a criança depois de ter visto alguma prova de que realmente o menino é seu filho. Pois a senhora vai ver. Vocês vão ver, seus ladrões de criança. Vocês vão ver comigo daqui a pouco, seu papai. Vocês vão ver. Ô, Xandoca, você endureceu, minha filha. Por que você não entregou logo esse abacaxi? Ora essa, porque nós temos uma responsabilidade.
Só poderemos entregar essa criança à sua verdadeira mãe? Mas não interessa. Será que tu não compreende que essa criança me compromete? A criança não sairá daqui enquanto não chegar a mulher que deixou aquele cesto e escreveu aquele bilhete. Seu nome não é Iracema, é Eunice. E Eunice? Eunice? Não, minha filha, eu perguntei Eunice nesse embrulho desgraçado. O que é que eu tenho? Meu filho! O meu filho! Eu quero meu o que filho! É? E olha aí, mais mãe pro pequenino, olha aí outra. Mas, hein? Nessa idade aparece uma porção de mãe. Quando ele for do meu tamanho, não arranja nenhuma madrasta. Vocês têm que entregar o meu filho. Eu quero o meu filho, eu sou a mãe da criança. A senhora me desculpe, mas a mãe da criança se chama Iracema e foi chamar a polícia. Iracema? Sim, senhora. Aquela Iracema é uma impostora. Eu pensei até que fosse ela que tivesse roubado meu filho. Meu seu nome? Meu nome é Augusta. Dona Augusta, não é para me gabar, não, mas a senhora também é muito boa. Dona Augusta, onde foi que a criança nasceu? Em Bangu. Pois a outra mãe disse que a criança nasceu em Madureira. Esse menino vai ter que torcer por tudo quanto é time. Olha, entregue meu filho. Eu sou a mãe dele. A outra também é. A criança não pode ter duas mães. Quem sabe, Xandoca, quem sabe? Hoje em dia tudo se faz de parceria, né? Eu tenho que levar a criança. Cuidado comigo. Quando eu me aborreço, eu não sei não, hein? Olha que eu sopro do fígado. Se o negócio é do fígado, deixa a criança e leva uma... de vida do Dr. Ross. Com licença que eu vou abrir, vou ver quem é. Peraí, com licença. Olá, seu Tancredo. Como vai o senhor? Eu vou bem, obrigado. E como vai a senhora? Dona me conhece, mas eu não manjo. Como é que o senhor não me manja? Eu sou a Sabina. Ah, Sabina. É. Filha do seu Sabão e mais a dona Sabona. Sabina, a situação aqui tá tenebrosa. Tenebrosa? Por quê? Apareceu por aqui uma criança tão novinha, que ainda tava com uma espinha da cegonha. Daqui a pouco me apareceu uma tal Iracema dizendo que era mãe da criança. Depois apareceu uma tal Augusta dizendo que era mãe da criança. Agora, como é que eu vou saber qual das duas é a mãe da criança? Nenhuma das duas é mãe da criança. Muito bem. Nenhuma das duas é a mãe da criança. Sabe por quê? Eu sei por quê. Então por quê? Porque a mãe da criança sou eu. Ih, essa agora é que foi de mau jeito. O quê, Tancredo? Apareceu mais uma mãe da criança? E apareceu, minha filha. Essa criança veio ao mundo fazendo zigue-zague. Ora! Mas assim também é demais. Já havia duas mães, agora aparece mais uma. São duas impostoras que querem tirar partido de uma situação. Eu não. Eu sou a mãe verdadeira. Vim cheia de amor para abraçar o meu filho. Eu quero apertar o pequenino nos meus braços com muita força, com muito amor, com muito carinho. Quero beijar o pequenino muito, muito. Onde está o meu pequenino? Estou aqui. Meu filho, você já anda? Já vou. Você já fala? Eu já canto. Pronto, a terceira mãe caiu desmaiada. O que foi isso? Uma das mães desmanhou. Essa aí? Essa aí não é mãe de ninguém. Ela é a Sabina. Sim, queria bancar a mãe do meu filho, porque sabe que o avô dele é um milionário Olavo Cordeiro. Meu negócio? Agora estou começando a... Está começando a aparecer a explicação, não é? O que tem um milionário Olavo Cordeiro, hein? O extinto pai de meu filho era o Norival Cordeiro. Sim. Ele fugiu comigo e o pai dele achou que era uma grande sujeira. Não, senhora. A sujeira foi comigo. Tancredo, aí tem jacutinga. Ó, meu filho, com tanta mulher na sujeira, quem é que não sente a caquinha? Agora estou começando a perceber. Seja a mãe quem for, o menino é neto do Olavo Cordeiro, não é? Portanto, a mãe do menino terá direito aos milhões do Olavo Cordeiro. Mãe, cordeiramente falando, minha filha, o negócio é o seguinte. Se o avô é Olavo Cordeiro, a mãe é Olava Égua. Sim. É justamente por isso que aquela mulher se diz mãe do meu filho. Mas a mãe sou eu. Não.
É por isso que essas duas mulheres se dizem mães do meu filho, mas a mãe sou eu. Ah, onde estou? Na maternidade. É? Só mesmo o Salomão resolveria esse caso. Ô, Xandão, quem não fala no Salomão? Não fala no Salomão que ele aparece por aí. Ô, Tancredo, eu não estou falando no Salomão da prestação, mas sim no rei Salomão. Que bom. Quando duas mulheres se diziam mães de uma só criança, o rei Salomão resolveu o problema ameaçando cortar a criança em dois pedaços. Mas aqui não é possível cortar a criança em dois pedaços, porque são tantas mães. Pois é, aquele tem que fazer picadinho, né? Eu não sei de nada. Não sei de nada. A mãe sou eu. Mentira. A mãe sou eu. Sou eu. Sou eu. Sou eu. Sou eu. A mãe sou eu. Mentira. Todas elas estão mentindo. A mãe sou eu. É tenebroso. Esse menino tão pequenino já tem quatro mães. Eu, com essa idade, nem pai eu sei se tem. Eunice! Eunice! A senhora se chama Eunice? Sim, senhora. Eu me chamo Eunice. Eunice. Não lembra-se das minhas serenatas? Oh, obrigado. Que serenata? Algum dia você já fez serenata pra Eunice? Mas eu não sabe como eu comecei a vida batendo caixa de fósforo na porta da Eunice. Eu sou a mãe do Lorivalzinho. A mesma que o abandonou com um bilhete dentro de uma cestinha. Eu conheci Lorival Cordeiro na Quinta da Boa Vista. Quer dizer que o romance começou na quinta e a criança acabou na sexta. Sim, exatamente. É isso mesmo. Eu não acreditava que Lorival fosse filho de Olavo Cordeiro. Mas essas três mulheres sabiam. Por isso todas queriam o meu filho, para depois se apresentarem ao avô, apresentando meu filho como se fosse seu. Mas isso é um crime? É um caso para a polícia? Não, senhora. Não, senhora. Isso é um plágio. Isso é um plágio. É um caso para esbate. É, mas a verdade, a grande e única verdade, é que eu só sou a mãe da criança. Mas escuta aqui. A senhora tem certeza? Ah, claro que eu tenho certeza. Essas três mulheres são umas falsas. Nenhuma delas vale 10 cruzeiros. Então pode nenhuma delas valer 10 cruzeiros, né? Mas eu ainda dou 200 cruzeiros pelo lote. Por favor, eu peço que acreditem. Acreditem em mim, eu sou a mãe da criança. Então, deseja falar com o chefe da casa? Muito bem. O chefe da casa é este aqui. É o senhor? Sou eu, mas pelo amor de Deus, não me diga que o senhor também é a mãe da criança. Não, meu amigo, eu sou o avô. Ih, agora vai aparecer avô pra burro. Eu sou o Olavo Cordeiro. Olavo Cordeiro, milionário. Um multimilionário, Olavo Cordeiro. Um milionário, Olavo Cordeiro. Um dromedário, Olavo Cordeiro. Eu sei que meu filho, ao morrer, deixou-me um neto. E quero saber quem é a mãe da criança. Não sou eu. Sou eu. Só acreditarei na palavra do seu chefe da casa. Veja-me. Pois pretendo hoje mesmo dar à mãe do meu neto uma ajuda de 1 milhão de cruzeiros. Diga-me, o senhor, com a sua responsabilidade de homem, quem é a mãe da criança? Quanto foi bem que o senhor disse? Quanto foi que o senhor falou? Um milhão de cruzeiros? Um milhão? Sim, meu amigo, 1 milhão de cruzeiros. Quem é a mãe da criança? A mãe da criança sou eu.